Isso aqui foi quando eu cheguei que você fez essa cara de sem vergonha. Como quem diz, ela chegou, que eu não podia chegar se ele soubesse a hora de eu ir embora, você soubesse, você subia nas minhas costas pra eu não sair. Aí ele fez essa cara aqui. Que eu te segurando, se eu não te segurasse, você não aceitava ninguém te segurar pra pagar a velhinha. Parecia até que você já sabia que eu era sua mãe. É a Osana. Não sou eu. Queria que fosse eu aqui nessa foto. Primeiro eu engravidei sem casar. Que na época foi um escândalo. Meu pai queria que eu casasse na polícia. Tinha 12 anos quando comecei a namorar com ele. Só que o nosso namoro era ficar jogando baralho. Aqueles namorinhos bobo. Nós começamos mesmo a namorar. Meu primeiro beijo nele foi com 17 para 18 anos. Minha primeira relação eu engravidei. Entre meu pai e minha mãe, meu pai era mais calmo do que minha mãe. Porque minha mãe era muito brava, não aceitava. Já meu pai não. Meu pai, desde a época que eu falei com ele que na delegacia que eu não ia casar, ele aceitou numa boa. Minha mãe que virou bicho na hora. O seu pai ficou do lado da tua avó, da mãe dele, que ficou inventando histórias dizendo que você não era filho dele. Aí eu falei lá na hora. O delegado, falei, como que eu vou casar com um homem que tá ouvindo as mentiras da mãe e tá apoiando a mãe? Amanhã vai me bater e ele vai aceitar ela me bater. Então eu não vou casar. Aí meu pai aceitou. Agora minha mãe não aceitou, virou bicho quando chegou dentro de casa para faltou me matar. Mas depois passou uns dias, acho que menos de uma semana, uns 2 dias, ele me procurou. Teu pai. Falou que não aguentava ficar sem mim, que não sei o quê. Aí nós ficamos juntos. Eu morava junto com a minha mãe. E como eu resolvi, depois nós se juntamos, eu e seu pai, eles resolveram eu não ficar com você. Falar que se eu fosse ficar com ele, com seu pai, eu não ia ficar com você. Então a decisão nossa foi o quê? Foi mais forte, né? Nosso amor, que eu fiquei com ele. Aí, por exemplo, onde eu ficava, se eu fosse morar com a minha mãe, você ia para casa da minha irmã. Se eu fosse morar com a minha irmã, você ia para casa da minha mãe. Aí nós ficamos juntos. Começamos a se encontrar escondido. Na escola, eu estudava até na escola Instituto de Educação. Eu e Rosana à noite. Ele chegava lá na hora do recreio. E uma vez Rosana pegou ele se encontrando comigo, marcando nós dois se encontrando. Chegou lá e falou com minha mãe. Aí, ixi, já apanhei muito por causa dele. Apanhava muito na época. E eu grávida de você, e aí?
como você nasceu com alto grau de tiriça, você teve que ser registrado o nome do meu pai e da minha mãe, para você ter direito ao INSS, porque eu era de menor, ele também era de menor. Aí por isso que você foi registrado o nome do meu pai e da minha mãe. Tanto Rossana, quanto Carlos. E sua mãe, né? Que é sua avó, que você chamava de mãe. Todo mundo. Deram muito carinho. E por isso que eu aceitei a situação. Porque não estava fora da família, estava dentro da família. Porque o que ela fazia por você, eu não podia fazer. Eu uma vez peguei você fugir, que Rosana queria pegar a posse e guarda sua. Eu falei que não. Só que eu tinha esquecido que você tá registrado o no nome da minha mãe e do meu pai. Quem tinha que dar a guarda era eles, pra ela. Peguei você fugir. Só que eu dei um azar que quando eu cheguei lá em cima na rua, encontrei com Rosana e Carlos de cara. E Alexandre tava me esperando no lugar lá pra gente fugir com você. Aí eles pegaram o menino de mim. Gustavo, se você souber o que eu passei.